Bom dia, turma! E aí, vocês estão bem? Mais um vídeo aqui no canal. Já iniciei o vídeo aqui no quintal, tava mexendo na horta. Logo cedo, cedo não, já 8 horas. Já aguei ali um canteiro. Agora a gente vai. O Markel vai abrir um saco de esterco aqui para poder jogar no chão ali e passar veneno. Porque ontem à tarde eu tava aqui na horta. Eu esparramei, a gente trouxe bagaço de cacau da roça. A gente não, Markel. Trouxe bagaço de cacau da roça, sabe? Naquelas cascas. Ótimo como esterco. Aí, eu esparramei isso daqui tudinho na mão, no meu canteiro. E o Markel também lá na roça juntou com a mão. Porque ele disse que tava muito enxada. Quando eu terminei de juntar tudinho, ontem, um enorme do escorpião em cima do canteiro, quando eu fui aguar. Eu sei que eu só segurei o Miguel e já matei esse bicho logo. Graças a Deus, matei. Mas o bicho era enorme assim. Parecendo um jegue de tão grande. Aí, agora, antes de eu usar, o Markel vai espatifar o esterco todo aqui no chão. Passar veneno. Pra só assim eu poder mexer de novo. Que aí, passando veneno, né? Mata qualquer bicho que esteja aqui. Ainda mais escorpião. Então, se você já chegou aqui e não é inscrito, já se inscreve no canal. Deixe seu joinha aí pra gente. E bora pro vídeo. Gente, mostra o look, Clara. Olha o look dessa menina da pecuária, Juquireira. Botina, bota, meia rosa, saia rosa, blusa, xuxa rosa. Ei, Larissa, tu tá toda a caráter, né? Cadê tua enxada? Veio teu pai lá buscar tua enxadinha. Olha a enxada dessa menina, porque essa menina trabalha demais, minha gente. Show. Ó. Ah, menina trabalhadeira. Bora lá, capinar horta. Bora capinar horta. Aqui, ó, ontem eu coloquei o bagaço do cacau. Pode. Aqui esse pé de tomate nasceu lá nas minhas plantinhas. Eu não sei se é aquele tomate em cereja que eu já tive aqui ou é daquele tomate grande. Eu sei que eu plantei aqui, ó. Meu pé de pimenta também cheio de bagaço de esterco, ó. Tudo do cacau. Olha as pimentinhas, que coisas mais lindas. Tem bastante pimentinha. Esse daqui também tem bastante pimentinha e já tá todo floridinho, ó. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem, ó. As pimentas. Deixa eu ver se o celular foca. Ó. Essas pimentinhas bem aqui. E tem muito. Aí espatifei, esparramei os estercos nessas coisas tudinho, ó. Tem bastante. Esse é o esterco do cacau. Os bagaços do cacau. Das cascas que apodrece depois que quebra, sabe? Depois que tirou a semente. E é ótimo como esterco. Vamos pra lá, Guel. Só que era dentro desses bagaços bem aí que tinha escorpião. Que lá na roça costuma andar, né? Nesses monturos de cacau, acostuma dar escorpião. Aí ontem eu esparramei aqui, ó. Minha cebola tá vindo bonitinha. E agora que eu coloquei esse esterco aqui, a minha mãe também usa de cacau. É excelente. Com fé em Deus, minha cebola vai vir linda pipocando. Aqui esses matinhos que eu ia esparramar, só que tem uns pezinhos de rúcula saindo aqui, aí eu decidi não esparramar, senão ia entupir. Depois eu ponho esterco aqui. Meus pés de couve tava bonitinho. Só que o lagarto veio e comeu, né? Aqueles lagartão que tem aqui, comeu tudinho, tá só o topo. Não tem veneno, não tem nada que resolva a questão desse lagarto. A não ser cercar essa tela por cima tudinho, mas isso falta money. Não tenho grana para isso. Então, o que que eu vou fazer? Eu tive a brilhante ideia. Ó, o que que é passando veneno em tudo? Eu tive a brilhante ideia que eu vou fazer um espantalho para colocar dentro da minha horta. Vou colocar com direito a chapéu, a camisa, a tudo. Vocês vão ver se eu não vou fazer um espantalho. Vou enfiar ele bem aqui, assim, ó. Para ele ficar parecendo uma pessoa. Quero ver se esse lagarto vai vir. Vocês vão ver. Eu quero ver se eu fabrico esse espantalho ainda hoje aqui. Dela. Aqui, ó, eu sameei um pouquinho Aí vira de coentro para ver se vai nascer e alface aqui também. Ali é uma sementinha de jiló que eu sumiei. Tô com fé em Deus que dessa vez vai sair. Tomara que saia. O menino da porteira tá ali só de cueca. Ô, você não tá a caráter não, meu filho. Cadê a bota? Ô, Miguel. Tu tem que ficar a caráter assim igual a Larissa, ó. O menino da pecuária tá Nutella, porque, ó, cuequinha box. Tá muito fraco, ó. Tá muito fraco. Não, onde o pai dele vai, ele tá na cola. Eu trouxe minhas plantinhas, umas mudinhas de planta minha pra cá, ó. Por causa dessa sombra aqui. Porque lá na horta não tem sombra. E não tem pai aperto aqui pra mim buscar.
Ó, coloquei tudo aqui, ó. Tomara que fique legal. E, gente, eu vou começar... A enxada da trabalhadora, né? Eu vou começar a varrer isso daqui um pouco, porque tá sujo pra dedéu, sujo pra dedéu. Vou começar a varrer aqui pelo menos um pouquinho. I still remember when I was really free and all the things I lived and the miss all the things that I left. I regret for this, it won't be the same. Yeah, I never felt this way, cause I want to come back and find my way, and I have to run and run away. I finally choose, yeah. It feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This is the time for you. Olha aí, gente, terminei de varrer só essa parte aqui também. A única parte que eu varri do terreiro foi essa daqui, debaixo do pé de coco e perto do galinheiro. Ficou topzera, depois que aqui juntou aquele mutural de folha. Ó. Ei, faz isso não, mãe. Larissa segue aqui com a enxada dela, ela disse que vai fazer uma casa. Não faz bagaceira aí não, que a mãe acabou de varrer. Mas ela tá todo limpinho, bonitinho, charmosinho. O que a Kezão tá... Aí eu vou varrer agora esse canto bem aqui, ó. Que ainda tem folha aqui no chão. E só essa partezinha aqui, pronto, tem que ir lá pra cima. Que a Kezão tava podando esse pé de... Só uma gaia que tava seca, na verdade. Mas olha, o mato do terreiro que eu falei num vídeo passado aí, que tinha passado veneno, ó. Já tá quase 100% tudo limpo de morto. Agora é só varrer pra dar o grande final, né não, Kekezão? É. E ó a tua sombra aí, ó. Ó a sombra do Kekezão. É. Né, Kekezinho? Ô, Kekezinho? Tu é o Kekezinho? Ó, gente, o Kekezão aqui, ele é carpinteiro, ó. Vocês acham que não? Quem construiu essa casinha das galinhas aqui, ó, foi ele, ó. Tudo... Trabalhado no capricho. É a galinha. Tudo trabalhado no capricho, né, não, amor? Ih, tô com essa pocada. Topzeira. Pra ficar melhor, as galinhas podiam ter educação de cada uma botar no seu ninho, né? Porque essa saliente não tem. E essa daqui vai chocar a perna até quando, amor? Mas o lance é que nenhum lugar que a gente prende ela para, gente. Que ela é muito pequenininha. A gente vai prender ela no caixote, né? Porque ela vai morrer sufocada. Guel, pega ela aqui. Deixa eu dar ela pro Guel. Pega, mãe. Abraça ela. Deixa eu, mãe. Deixa ele pegar. Abraça. E aí, mãe? Segura, não solta ela, não. Se abraça. Pega. Essa é a Juve... Calma aí, Guel. Deixa a mãe segurar pra ela machucar. Vai, abraça. Tem um perfeito pra ela. Qual? Ela é marronzinha com coisa? Branquinha é ela. Branquinha? Vai ser bola de neve. Pega aí a bola de neve. Não, no pescoço não. Ei, no pescoço não. Pega a bola de neve. Pega, Guel. Abraça a bola de neve. Abraça. Não, Guel. Não pode pegar na cabeça dela, não. Abraça ela. Solta, Larissa. Ó, tem que ser com carinho, tá? A gente não pode machucar a bola de neve. Não, não pega no pescocinho dela, não. Senão a bola de neve vai ficar triste, né? Bola de neve. Vai morrer. É. Tem que ter muito carinho com ela, mãe. Deixa ele, Larissa. Ô, oh, mamãezinha. Ô, oh, mamãe. Que coisa linda. Passa, Larissa, no cafuné dela. Faz um cafuné nela.
Isso, mãe. Não sei que ela não pica tudo. Faz um carinho nela. Ela até é quente virada molesta, porque aqui tá na minha mão. Faz um carinho. Isso, Maria. Não, pica eu não. Olha lá, pica tudo. Daí, mãe. Vai picar a Larissa. Vai picar o Miguel. Não, ele quer. Abraça. Abraça, que a mãe vai soltar ela, que ela vai querer voltar pro ninho. Abraça, segura. Daí, mãe, deixa eu segurar um pouco. Deixa ele abraçar, Larissa. Se ela for embora, é bom que ela vá embora. Só não pode na cabeça, viu? Isso, Maria. Ela vai te dar uma beliscada. Ai, mãe, meu biquinho. Ai, meu biquinho. Ai, meu biquinho. Gel, cuidado pra ela não dar um beliscão no teu olho. Solta ela agora. Solta no chão mesmo, no chão. Oh, devolveu a galinha pro ninho. Vai lá, bola de neve. Não, a bola de neve quer voltar pro ninho dela. Parabéns, bola de neve. Parabéns. É, mãe. Ela voltou pro ninho dela. Ela foi descansar, amor. Ó, ela foi descansar, ó. Ela falou assim, chega de criança chata, chega de menino mexendo comigo, agora eu vou descansar. O que é que eles vão estar arrumando? Você que tá com graça. Não, pode deixar ela de quietinha agora, né, pai? Pronto, já brincou. Papai tá pondo um capizinho aqui pra ficar mais aconchegante. Não sei se elas vão deixar parar, né? Olha que bom. Muito top. Vocês descem aí do puleiro aí, senão vocês caem. É? Tá vendo, Guia? Ela tá descansando, meu filho. Ela tá chocando. Não tem nenhum ovo. Vou arrumar um ovo pra essa Galizé chocar, que ela vai criar só um pitinho. Que eu acho que ela deve ser depressiva de chocar e não ter filho. Né? Deve ser depressiva de chocar e não ter filho. Tá bom, chega de conversar com a galinha, né, Guia? Olha, gente, que top. O Marquinhos apoiou uns capinzinhos aqui agora. Quando esses capinzinhos secar aí, que fica bonitinho mesmo. Ele tá ali no meio do pasto, tirando capim. Tá cortando. Oi, meu filho. Aqui quase não tem cocô de galinha, porque eu ajuntei os que tinha aqui pra pular na horta. Tinha uma terra fofa aqui, cheia de cocô. Tava top de esterco. Juntei e pôei tudo lá na horta. Ó, aí aqui, ó, é ventilado. Além de ser sombra, à noite, cuidado, amor. Essa tela aqui é só para os bichos não virem pegar, porque antes os bichos pegavam galinha quando tinha esse galinheiro. Aí é mais econômico, né, do que madeira para fechar, e é mais ventilado. É muito top. Que foi? Que foi? Que foi, mãe? Bola de neve? Tu que tava querendo ver bola de neve? Isso tudo é por causa da bola de neve? Oh, eita! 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 Quase, mãe! Quase. Olha, ele consegue tirar os dois pés do chão. Quase, mãe! Eita! Vai, pula, pula! Pula! Eita! Pula! Oh. Erro! Vai! Erro! Vai cair de cara lá na teia. Bora passar. Não, joga não. Na bola de neve vai ficar dodói. Bora fazer um carinho nela. Só pra nós poder ir embora. Vamos. Isso. Isso. Não. Você colocou o ovo debaixo dela, amor? Pronto, agora dá tchau pra bola de neve. Dá. Tchau, bola de neve. Tchau, bola de neve. Tchau. Gente, já tô aqui em cima. Olha a baguncinha que eu desocupei, o saquinho que tava aqui na geladeira, garrafa de iogurte. Dei uma geralzinha dentro da minha geladeira. Tenho que trocar essa toalha que tá horrível de suja. Tirei um litro de gelo aqui pra descongelar, que aí não precisa estar abrindo a geladeira toda hora, né? Aí fica no fácil pra gente estar tomando água. Aí tá aqui, ó, uma bagunça. Eu tava dando uma organizada aqui na minha geladeira. Eu não gravei, mas eu dei uma organizadinha, ó. Nas coisas, pouca coisa que tem aqui mesmo, não tem muita coisa. Aí eu tenho que encher uma jarra pra cá e pro congelador. Mas minha geladeira
É isso. Ali tem um repolho, queijo. Dentro dessa tapa aqui eu guardo o restinho de tipo de trigo, essas coisinhas, sabe? Eu gosto de guardar dentro da geladeira. E é isso. Só dei um geralzinho aqui por dentro mesmo. Aí vou passar um paninho por fora. Aqui, gente, dentro desse esse álcool e essa pinça não é o lugar, né? Não é o lugar aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Um balde de gordura, uma panela de gordura de porco com carne aqui dentro. Carne de porco. O Markel trouxe ontem. Tava lá na casa da minha sogra, né? Que o dia que eu tava pro passeio da minha mãe, eles matou o porco. Por isso não deu de eu gravar o vlog. Foi um enorme de um porco que o Markel também queria porco lá no chiqueiro, lá naqueles mangueirão lá, sabe? Aí trouxe pra nós uma panela de gordura e carne. Só que tem mais gordura pra trazer lá depois. Só que eu não trago porque eu não tenho lugar pra guardar. Depois, conforme vai acabando, eu vou buscando. Mas tem bastante carne aqui dentro. A hora que eu vou fazer o almoço, eu mostro pra vocês. Aqui tem torresmo. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Uma panela com torresmo também de porco. Uma delícia. Aí eu tenho que arrumar um lugar, gente. Eu vou ver qual lugar que eu vou arrumar pra essas panelas. Porque aqui na mesa não dá, né? Fica feio. E no armário não tem lugar que caiba ela também. Eu vou ter que arrumar um local pra ela ali pra área. Aqui na área, aqui por um das coisas aqui, sabe? Ah, bagunça que tá aqui também. Tudo, é sempre bagunça, gente. Ontem finalizou, anoiteceu essa casa arrumadinha. Só que uma hora dessa já tá uma zona, assim. Mas eu vou arrumar aqui com vocês. Aí eu vou ter que arrumar um lugar aqui pra essa panela de carne. Eu acho que bem ali naquela prateleira. Não, já as crianças não alcançam. Que ela fica tampadinha, sabe? Não tem perigo nenhum de... Aqui não tem inseto, tipo rato, não tem essas coisas. Graças a Deus. Então não tem problema. Então essa panela de carne eu tenho que guardar ali por um da área. Porque aqui não tem outro lugar. Ontem eu derramei leite aqui no fogão. Derramou, na verdade. Aí enquanto eu limpava a geladeira, eu enchi de água aqui, tá vendo? Pra amolecer. Porque eu não limpei ontem. Fiquei com preguiça. Aí você sabe, né? O preguiçoso, ele sofre e trabalha mais. Então, hoje tá bem mais difícil pra mim limpar. O chão da casa tá topzera pra limpar, você entender. Já eu vou limpar, mas tá uma delícia pra limpar. Ô, trembão. As minhas crias estão pra cá, gente. Fazendo o quê? Eu também não sei. O que vocês estão fazendo? Ó, eu acho que tem um bem aqui. Achei! Eu acho que tem outra aqui. Sai daí, moço. Eita, gente. E a saga das roupas aqui? Vocês vão perguntar, Mônica, você não vai trabalhar nessa roupa, não? Vou, gente. Só que sempre tem outro serviço que não dá pra adiar. Tipo, roupa lavar ontem. Aí hoje era os terreiros. Aí essas roupas aqui, pra mim drobar roupa à tarde... Deixa eu virar a câmera. Pra mim drobar roupa à tarde, gente, não dá. Tem que ser de manhã, porque é um calor que vocês não faz ideia do calor que é. Aí drobar roupa, arrumar guarda-roupa no quinturão, não dou conta. Eu sempre deixo pra de manhã. Então, hoje eu vou arrumar as outras coisas que tem de arrumar. É, de mais tarde eu termino outra parte do quintal, do terreiro aqui pra varrer. Termino, deixar tudo no jeito que amanhã a prioridade é as roupas. Tipo, eu levanto, faço, tomo café da manhã e tal. E amanhã tem que colocar feijão no fogo. Colocar feijão pra cozinhar. Aí eu já começo desde cedo a pegar na roupa. Quando eu vou drobar roupa, tipo, aqui tem muito. Mesmo se não tivesse muito aqui. Toda vez que eu vou drobar as roupas, quando acumula um pouco assim, eu drobo quase todas que tá no guarda-roupa. Eu dou uma geral, sabe? Aí passo um paninho e tal, pra se tiver mofo, alguma coisa. Não tá tendo, não. Mas eu sempre limpo. Aí é a manhã todinha. Eu começo cedo. Paro pra fazer só almoço e tal. Às vezes eu consigo antes do horário de almoço. Às vezes eu só consigo terminar lá pra uma hora da tarde por aí. Mas é trabalhado pegado. Então, não adianta eu começar a drobar essa roupa aqui que eu não vou terminar e fica pior. Eu gosto de começar e terminar. Então, esse serviço vai ser amanhã. Coloquei uma água aqui nesse balde pra mim passar um paninho só na cozinha. Porque no resto da casa... Eu limpei casa ontem, na verdade, né? Como eu limpei a casa ontem, eu não vou limpar hoje. Vou passar só um paninho aqui na cozinha. Aí eu resolvi mostrar pra vocês. Eu já varri o resto da casa todinho, tá tudo ok, ó. Troquei a toalha da mesa. Só pra mostrar pra vocês como que o pano desliza muito bem agora, ó, na tinta. Olha. Não era assim, gente. Era muito ruim pra limpar.
E eu gastava muito aqui boa pra ver se ficava. Mas agora não, ó. Ó a facilidade que é. Não, não, amor, deixa o balde da mãe quieto. E o Gel tá aqui no meu pé, olha. Só pra mostrar mesmo pra vocês como que é muito bom agora. Mesmo que se eu, antes eu tinha que jogar água. Se eu não quiser jogar água agora, eu passo só um paninho, vou lá, torço, seco, esfrego de novo e já sai sequinho. Fica top. Tem um menino que quer entrar dentro do meu balde. Mas fica muito bom. Só pra vocês verem mesmo como que é a sensação. Muito bom, ó, gente. Tá tudo ok. Olha que lindo. Tudo chega a dar um brilho, né? Chega a dar um brilho no chão. Vou comprar a cera líquida, que tem cera líquida, né? Própria pra madeira, pra mim sempre passar. Mas aqui por enquanto tá tudo assim. Eu amei. É uma sensação tão boa que vocês não fazem ideia. A cor do meu pé, misericórdia. Não, não. Gente, enquanto meu almoço tá no fogo, eu coloquei aqui. É, minha área tá suja ainda, ó. Como vocês podem ver, ó. Tá cheia de sujeira. Porque eu não limpei aqui. Tem umas loucinhas aqui na pia suja. Pouquíssima. É só do café mesmo, eu acho. E as garrafas aqui pra mim lavar, né? Aí, põei aqui esses ventiladores. Que eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão achar, Mônica? Tem quantos anos que você não lavou esse ventilador? Eu não sei quantos dias tem, mas aqui... É muito pó, um pó preto. Olha a condição desse ventilador. Quem é alérgico morre. Como é que a pessoa diz que é alérgico a pó e deixa o ventilador chegar nessa situação? Mas, gente, é sério. Eu vou lavar hoje. Eu dou o quê? Umas 2 semanas. Isso aqui tá grosso, grosso. Eu não sei vocês, mas ventilador é aquele serviço bem nojento que você fica adiando. Você fala, hoje é dia de eu lavar o ventilador. Aí você vai cuidando do serviço e fala... Ah, vou deixar pra amanhã. Ah, não, amanhã eu lavo. Amanhã eu lavo e olha, hoje eu vou lavar. E eu vou lavar, eu vou desmontar esses ventiladores aqui agora, porque eu vou usar a VAP. Porque lavar isso daqui na escovinha, você pode se matar de lavar, lutar, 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 e a bexiga não fica limpa. Não fica 100% limpo. Fica, quando ele seca, fica aquelas marcas de poeira. Ô, raiva que dá. Então eu vou usar a VAP que tá aqui e vou lavar tudinho eles. Vocês vão ver como que eu... fica zero bala, meu filho. É, se você tiver um negócio de lavar carro e moto, esses negócios, pois tu usa ele pra lavar seus ventiladores, porque tem coisa melhor do que isso, não. Não tem. Minhas plantinhas seguem aqui plena. Minha samambaia morreu. Secou, gente. Ela não gostou da terra. Infelizmente, vou ter que arrumar outra, porque aquela lá não deu certo. Não deu futuro. Mas eu tenho já uma plantinha que eu tô pensando em colocar ali. Deixa eu voltar pro meu foco aqui. Vou arrumar aqui agora a VAP e vou lavar pra vocês verem. Eu com cara de palhaço. Fui procurar a VAP. Que ódio! Marquei levar a VAP lá pra casa do pai dele. Que ele foi lavar o carro ontem. Ah, é do pai dele, na verdade, né? Mas tava aqui em casa pra mim lavar essas coisas. Só que ontem ele decidiu lavar o carro. E levou pra lá. Ai, meu Deus. E eu disse... Todo programado pra lavar esses ventiladores aqui agora. Sério, eu vou tentar ligar pro Marquinhos e trazer essa VAP pra me lavar. Enquanto isso, eu vou lavar a área, né? E lavar a louça. Mas eu queria tanto lavar esse ventilador que você não faz ideia. Ô, raiva quando você planeja fazer uma coisa que dá errado, né? Ô, raiva. Gente, terminei de lavar a louça aqui. Aí o Markel trouxe a negócio que eu falei que não tava aqui. Ele trouxe, então eu vou desmontar os ventiladores agora pra poder lavar. Aproveitar. Eu vou desmontar agora. Hold me close till I get up.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Terminei de lavar aqui os negócios, ó, gente. Fica perfeito, limpinho, com essa máquina, ó. Não tem pó nenhum. Quando você lava na escovinha, sempre fica um pó. Lavei os dois. Esse, o Markel, né, que coisou. Nós dois. E esse daqui, ó. Tá tudo ok. Agora eu vou aproveitar que a bombinha tá aqui no jeito. Eu vou lavar esse banco todinho na VAP. Que fica topzera de limpinho. E já tenho que arrumar o almoço também, né? Pronto, o banquinho tá lavado, ó. Topzera. Isso daqui foi uma zoada, ó. Ó. Faz uma zoada, lavei aqui. Uma vez eu lavei todas essas paredezinhas aqui, ó. Pode ver que tá arriscado. Tá vendo? Deixa eu lavar essa passar ali. Tá vendo essa parede aqui, ó? Com essa marca aqui? Foi que eu lavei com essa VAP bem aqui. A minha intenção era lavar tudo. Gente, mas isso dói tanto o braço que vocês... Ela fica dando esses piripacos. Vocês não fazem ideia o tanto que dói. Ficar, porque isso daqui tem uma força, meu. Esse negócio aqui, ó, é uma força que dói seu braço. Quando findou um dia, o dia que eu lavei essas coisas aqui, eu tava com meus músculos doídos. Mas é top pra lavar. Qualquer hora eu vou lavar os pau da casa aqui, ó, tudinho. Quando eu for pintar. Se um dia eu tiver como comprar tinta e pintar isso aqui, eu lavo tudinho essas madeiras antes de pintar. Porque precisa, né? Vai ficar topzeira. É gostoso lavar com isso daqui, só que cansa. Ele fica dando esses disparos. Agora eu vou ali lavar aquela pia rapidola aqui, ó, pra tirar qualquer sujeira que não sai na escova. Terminei aqui, ó, de jogar uma aguinha, de passar um paninho, coisa rápida, porque eu lavei aqui tá a louça, lavei a pia também, ó, ficou original, lavado com negócio, depois eu tenho que guardar. Tá tudo 100% aqui, ó, isso, cacazão. Aí agora eu vou esquentar, só falta esquentar, opa, Guel, só falta eu esquentar a carne, deixa eu mostrar aqui. Eu vou pegar a carne aqui dentro aqui agora. Eu vou abrir essa janela pra ficar mais claro. Eu vou pegar a carne aqui pra esquentar. Eu coloco pra esquentar na frigideira. Aí eu vou tirar daqui de dentro agora. Deixa eu pôr o celular aqui pra vocês verem. Ó, gente, eu vou pegar outra colher pra não tá pondo a mesma que eu tava usando, pra não correr o risco de azedar. Que pode azedar, né, mano? Aí tem que pegar aqui no fundo, ó. Por isso que eu bagunço tudo, porque a carne, ela sempre desce pro fundo da gordura. Eu tô tentando ver se eu acho pedaços de carne aqui, ó. Ó. Daqui é uma costelinha de porco. Deixa eu tirar aqui. Aí eu vou tirando e colocando aqui na frigideira. Só esquento o necessário da gente comer na hora. Gente, a carne fica tão saborosa que vocês não fazem ideia. A carne guardada assim dentro da gordura. É muito bom. É muito massa. Aí eu vou tirar com os corinhos aqui também, ó. Tu quer corinho, amor? Não. Não? Corinho é bom dentro do feijão. Deixa eu ver se eu pego mais outro pedaço de carne mociça aqui. E a gente, quando usar assim, tem que deixar a gordura, o pedaço de carne, todo coberto de gordura.
Se ficar dentro da gordura, ele conserva. Se não ficar dentro da gordura, ficar descoberto, embolora. Realmente embolora toda a carne. Achei um pedaço top aqui, ó. Então é assim, ó. Vou esquentar essas aqui agora. Esquentar aqui. Vou tampar essas aqui. Depois eu tenho que arrumar um lugar pra essas panelas. Mas é isso. Esquentar pra gente almoçar. Esse é o nosso almocinho, ó. Terminei de esquentar a carne aqui, ó. Tá bem esquentadinha. A gente já vai tirar pra comer. Fica bem sequinha, gente, quando a gente tira aqui da gordura, ó. Carninha de porco bem sequinha, topzeira, vocês não fazem ideia da delícia. Aí um arrozinho e feijão, tudo bem pouquinho hoje, gente. Arroz, feijão e esse vai ser nosso almoço, ó. Tudo no jeito, a família tá ali na cozinha. Bora, família, comer? Estão tudo deitado ali. Então é isso, a gente vai almoçar agora. Então, gente, nós vamos almoçar, ó. Meu pratinho da Larissa, nós tá sentado na beira do banco, né, Lara? Essa foi nossa rotina... Ah, eu tô olhando pro lugar errado. Essa foi nossa rotina da manhã. Espero que vocês tenham gostado. Então, se gostou, deixa o like e um cheiro. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!